Amanhecendo o dia aqui na Amazônia. Amazônia real aqui. Esse é o pássaro aqui, é o japim. Tem os seus ninhos aqui nesta árvore. E eles são imitadores de vários pássaros. Os verdadeiros imitadores da Amazônia. Imitam vários pássaros. Essas casas é feita com vários ramozinhos que vão encontrando e vão fazendo tipo um cesto, um balaio para fazer seus ninhos, como você pode ver.